recebendo notícias ruins pelas redes sociais o tempo todo? Muito chato, né? Mas sabemos que é importante se manter informado. Então, pra te ajudar nesse processo, está começando agora mais um giro de notícias do bem. Tá começando agora o segundo Sal Online com amor. Uma corrente de notícias boas. Vamos lá, fica animada. Notícia boa, gente. A gente achava que isso não seria possível. Mas finalmente, o maior buraco da camada de ozônio foi fechado completamente. Vocês têm noção? Pra quem não sabe, a camada de ozônio é o que nos protege dos raios nocivos do sol. E com o buraco, o aquecimento global aumenta, derretendo as calotas polares. Até se mexendo com todo o sistema de organismos vivos. Aliás, já emendando aqui, os gases do efeito estufa que causam, né, o aquecimento global já diminuíram 8% por causa do isolamento social. E é a maior queda da história! Isso é pra ser comemorado sim, hein? Lembram que existem diversas redes e profissionais dando ajuda psicológica à população? Pois é, mas não é só pra gente não. Muitos profissionais de saúde também estão recebendo essa ajuda de graça nos hospitais que trabalham. Gente, justíssimo. Super-heróis também se cansam e precisam de apoio. E atenção, mulherada! Vocês sabiam que, segundo a ONU, globalmente, 70% dos profissionais de saúde e de serviços sociais são mulheres? Nós já sabíamos que éramos incríveis, né? Mas sempre bom lembrar. E sim, países que agiram de maneira antecipada e tomaram medidas indicadas pela OMS. Ai, sem querer puxar sardinha pro nosso lado. Sabe o que muitos desses países têm em comum? Governo chefiado por mulheres. Olha nós aí de novo. E olha lá nós de novo! Menina, muito doce. Nós sabemos que existem inúmeros bichinhos em abrigos doidos para acharem um lar, né? Mas com o isolamento social, a adoção de cães e gatos cresceu 50% em diversos países, inclusive aqui no Brasil. Nosso Brasilzão, né? Vou contar pra vocês que eu resolvi ter um gato. Afinal, todo mundo quer uma companhia boa, não é? Mas ó, vale lembrar que esses bichinhos são seres vivos e precisam de muito cuidado especial. E claro, gente, que a corrente do bem continua aumentando por todo mundo. E milhares de voluntários estão empenhados em fazer doações e ações para ajudar quem precisa. Assim como cientistas continuam empenhados em achar remédios mais eficazes, vacinas e, quem sabe, a cura. Espero que essas notícias tenham feito o seu dia mais feliz de alguma maneira. Vamos continuar agradecendo e torcendo por todos os profissionais que não conseguem ficar seguros em casa, que trabalham diariamente para que tudo continue funcionando de alguma forma. Vamos fazer a nossa parte e, se puder, fique em casa, tá bom? E se cuide! E pra distrair a cabeça, se inscreva aqui no canal! Curte bastante os conteúdos que estamos preparando com muito carinho pra vocês. Beijos! Beijos! Ó, tô de olho, se cuida aí! É Sal Online com amor! Sal!